And all your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. Quando você era pequeno, eles gastavam horas e horas ensinando a você a usar os talheres na refeição, ensinando a você a vestir, a arrumar os cadarços dos seus sapatos, fechar os botões da camisa, limpando quando você sujava suas fraldas, lhe ensinando a lavar o rosto, a se banhar, a pentear seus cabelos, ensinando-lhe valores humanos. Por isso, quando eles ficarem velhinhos um dia, e seria bom que todos pudessem chegar até aí, quando eles começarem a ficar mais esquecidos e demorar a responder, não se chateie com eles. Quando eles esquecerem de fechar os botões da camisa, de amarrar os cadarços dos sapatos, quando eles começarem a se sujar na refeição, quando as mãos deles começarem a tremer enquanto penteia os cabelos, por favor, não se apresse, porque você está crescendo aos poucos e eles estão envelhecendo. Basta sua presença, sua paciência, sua generosidade, sua retribuição, para que os corações deles fiquem mais aquecidos. Se um dia eles não conseguirem se equilibrar ou caminhar direito, segure firme as mãos deles e os acompanhe bem devagar, respeitando o ritmo deles durante a caminhada, da mesma forma que eles respeitaram seu ritmo quando lhe ensinava a andar. Fiquem perto deles, assim como eles sempre estiveram presentes em sua vida, sofrendo por você, torcendo por você e vivendo por você. From this star.